Olá pessoal, nós somos a Asterisco Ideias, meu nome é Giovanni. Eu sou o Felipe. Estamos com mais uma receitinha pra vocês. Essa semana nós vamos fazer um papelote vegano de cogumelos. Vocês vão ver que é super fácil de fazer e fica uma delícia. Fica pronto muito rápido. Vamos aos ingredientes? Gente, e os ingredientes são shiitake, 200 gramas. Vamos precisar de... Aqui é o que a gente tinha em casa, tá? Então a gente pegou batata doce picadinha, vagem, pimentão amarelo, 2 colheres de sopa de shoyu, para quem quiser, também se não, quem não quiser não precisa, pode colocar só com sal e pimenta, cebolinha a gosto, alho a gosto, sal, pimenta e azeite. Gente, também vamos precisar de suco de meio limão. Vamos ao modo de preparo? No papel manteiga ou papel alumínio, nós vamos colocar os shiitakes. Nós vamos colocar o alho. Aqui a gente deixou já o forno pré-aquecendo, tá? A 200 graus, que já vai ficando já quentinho, porque aqui é muito fácil depois que tiver tudo cortado. E não tem que fazer nada no fogão, né? Vamos colocar agora o shoyu. Vamos regar também com azeite. Vamos colocar os outros legumes. Nós vamos colocar o suco de meio limão. Vamos regar o azeite agora os legumes. Sal a gosto. Pimenta a gosto. Gente, agora a gente vai colocar as cebolinhas. Nós vamos dobrar. Quando você faz, não faz muito justo, não, porque ele tem que ter um espaço para poder criar dobrar. Vapor, tá? Faz dos dois lados. E aí vai pro forno agora. Vai ficar mais ou menos de 15 a 20 minutos, dependendo do forno de vocês. Gente, e olha como ficou o nosso papelote vegano de cogumelo. Que bonito, delícia! Hein, colorido. Rapidinho vocês fazem, tá? Então, só falando que assim, deixa então só cozinhando uma pré-cozida da batata e da vagem, que fica mais fácil para cozinhar. Uhum. Senão, você vai precisar de mais 15 minutos no forno. Ou vai ter que usar o papel alumínio, que faz com que cozinhe mais rápido. É, no final a gente usou mais o papel alumínio, ficou melhor. Vamos ao que interessa, experimentar. Gente, que delícia. Vamos ver? Vamos lá. Nossa, gente, muito bom. Nossa, ficou bom. Gente, muito obrigado para nossos inscritos, aos que estão se inscrevendo, aos que curtem, aos que comentam. Você que já é inscrito, não esqueça de clicar no sininho para ativar as notificações. E principalmente, divulga nas suas redes sociais esse vídeo para mais gente conhecer o nosso canal, ok? E um beijo no meu coração. Tchau. Até semana que vem.